carnavalesco da Grande Rio. Tudo bom, Caê? Tudo ótimo. Então, às vésperas do carnaval, fala pra gente um pouquinho, pro povo lá de casa que vai assistir a gente, do que conta o enredo. Fala sobre a França, mas do que exatamente da França? Então, vou lá Caxias, para sempre liberté, égalité, fraternité, merci beaucoup, Brésil, não tem de quê. A Grande Rio leva um carnaval para a avenida com uma grande homenagem ao ano da França no Brasil. Não é um enredo sobre a França, é sobre o ano da França no Brasil. O enredo tem um cunho franco-brasileiro, né, onde as pessoas vão poder ver toda a influência francesa no Brasil ao longo desses anos. Então nós vamos ter vários momentos que as pessoas vão ver a França, mas também vão ver o Brasil. Beleza, seduzindo o meu olhar. Você tem que adequar o tamanho do seu carnaval ao tamanho das favelas. Você tem que chegar aqui, nós queremos tudo um planejamento. Se você tem 3 milhões e 600, que é o dinheiro da guerra, tem que adequar aquela verba a 3.600. O carnaval está pronto, a escola está muito feliz. Eu estou muito feliz como artista de ver um trabalho concluído dentro de um barracão de escola de samba, ver que o povo de Caxias está feliz. Eu quero até mandar um beijo a todos os caxienses que acreditam no trabalho. Um beijo carinhoso também ao Jaider, ao Elinho, ao Leandrinho, a toda a família Grande Rio, que me trata com um carinho enorme. E eu já me sinto um filho dessa família, né? Independente de os carnavalescos nunca se firmarem, né? Se um hoje tem outro aqui, outro tá ali. Mas eu acho que fica a amizade, fica o carinho. E independente dos anos que eu ficar aqui, seja um, dois ou três, não importa, vai ficar sempre o respeito e o carinho que eu tive aqui dentro da Grande Rio. E hoje o trabalho tá pronto, a escola tá feliz. E agora é rezar, entregar para Deus, para que tudo dê certo no dia 22.